Comment tu t'appelles? Como você se chama? Comment tu t'appelles? Como você se chama? Comment? Olha só. Comment tu t'appelles? Como você se chama? Tá, vamos lá, próxima frase. Tu viens de quel pays? Tu viens de quel pays? Essas duas frases aqui, ó, elas basicamente significam a mesma coisa. Tu viens de quel pays? Tu es de quelle nationalité? Você vem de qual país? De qual nacionalidade? Nacionalidade você é? Tu viens de quel pays? Tu es de quelle nationalité? Nationalité, essa palavra tem um T aqui, mas a gente pronuncia C, tá? Nationalité. Próxima frase. Quel âge as-tu? T'as quel âge? Quantos anos você tem? Tá? Então, essas duas frases aqui que eu escrevi são duas maneiras para vocês perguntar a mesma coisa, tá? Então, é quantos anos você tem? Quel âge? As-tu? T'as quel âge? T'as quel âge? Où es-tu né? T'es né où? Onde você nasceu? Tá? Então, significa a mesma coisa aqui. Où es-tu né? T'es né où? Quelle est ta profession, ton métier? Que fais-tu dans la vie? Qual é a sua profissão? O que você faz na vida, né? O que você faz na vida? A gente tem essa expressão para dizer em francês que é tipo para você saber o que a pessoa faz como trabalho, né? A gente fala que fais-tu dans la vie? Então, que fais-tu dans la vie? Quelle est ta profession? Quel est ton métier? Significa qual é a sua profissão? O que que você faz na vida? Aí uma pergunta importante, principalmente se você está querendo saber mais aquela pessoa ali, né? Es-tu marié? Você é casado, casada, né? Célibataire, o que que significa? Solteiro ou solteira. Fiancé, noivo ou noiva. En couple, namorando. Você é ou você está, né? Vou colocar assim, está. Tá bom? Então, você é ou você está. Tu es-tu marié, célibataire, fiancé, en couple. Tá bom? Então, aqui quando você está querendo saber do status de relacionamento da pessoa que você está interessada. As-tu des enfants? T'as des enfants? Você tem filhos? As-tu des enfants? As-tu des enfants ou t'as des enfants? Essas são algumas perguntas aí para você quando você quer fazer para uma pessoa, quando você quer conhecer ela um pouco melhor.